Fala aí galera, ligado no canal Profissão Repórter, prazer, sou o Lucas. E antes de começar o vídeo, pessoal, vou pedir pra você que não é inscrito no canal que se inscreva, tá ok? Ative o sininho aí pra receber a notificação de novos vídeos que eu vou postar aí posteriormente. E deixe seu like no vídeo pra fortalecer o crescimento e o desenvolvimento do meu trabalho, tá bom? Então pessoal, hoje eu vou falar aqui sobre o PicPay, tá? Eu vou fazer uma transferência da minha conta corrente pra conta do PicPay, tá? Vou fazer essa transferência de R$250 para minha conta, para minha carteira no PicPay, tá? Como que eu faço isso, pessoal? Primeiro eu venho aqui em carteira, tá? Carteira. E tá aqui, ó, adicionar ou retirar, tá? Eu vou adicionar, tá ok? Adicionar dinheiro, tá? É, aqui dá três opções: o banco original, transferência bancária, TED ou DOC, ou boleto bancário. Eu sempre faço transferência bancária, que é de Itaú para Itaú. É, ó, o TED é em até uma hora dentro do horário comercial. O DOC é o próximo dia útil. Eu vou fazer um TED, tá? Então vai levar provavelmente menos de uma hora, já vai estar disponível na minha carteira, tá bom? Então eu vou clicar aqui em transferência TED DOC. Minha agência é o Itaú, né? E vou colocar aqui o valor, R$250. Vem aqui em adicionar dinheiro, tá? E aí vai me aparecer essa tela, tá? Ó, esses são nossos dados bancários, utilize quando for enviar o valor via transferência e realizaremos a sua recarga após o dinheiro entrar em nossa conta. Então o que que você faz aqui? Você vai copiar esse número identificador, ó, esse 16304232, esse número vermelho, tá? Número identificador copiado. Aí o que que eu vou fazer, pessoal? Você vai voltar aqui, tá? Na sua conta. Como eu já tenho a conta do PicPay cadastrada, tá? Que tá aqui, ó, inclusive, ó, agência e conta, tá vendo, ó? Valor R$250, agência 0070, conta corrente 08861-2, titular PicPay Serviços SA. Aí o que que eu fiz? Eu já cadastrei como um pagador, uma agência que eu faço transferência diariamente. Então o que que eu vou fazer aqui? Vou vir aqui em transferência, tá? Deixa abrir transferência, tá? Aqui tem o valor da conta corrente, conta poupança. E aqui, ó, procure um contato, tá vendo? Esses aqui são todos os meus contatos que eu costumo fazer transferências, tá? Então lá embaixo, no penúltimo título, tá lá, é PicPay Serviço SA. Vou clicar, tá? Aqui já me mandou um e-mail, ok, tá? Com as orientações para adicionar dinheiro. E aqui embaixo eu vou digitar o valor. Coloco lá o valor, R$250. E tá ali, vai debitar da conta corrente, né? Tá lá a agência, tal, tudo. E aí eu vou em continuar aqui. Vou em continuar. Aqui, identificação do extrato, o que que eu faço aqui, pessoal? Coloco aquele número que eu copiei, código identificador, tá? Colo aqui e vou continuar para a senha de revisão, tá? Vou digitar a senha aqui, vou dar uma pausa e já retorno. Pronto, pessoal, já digitei a senha, agora eu vou em continuar aqui, tá? Ele vai validar o e-token. Lembrando que todos os dias, pessoal, às 3h30 da tarde, eu tô aí no canal, tá bom? Então não perde tempo, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber as notificações e vamos embora. Deixa eu validar o e-token aqui. Aqui a internet é um pouco ruim. Vamos lá. Você vê que o sinal é fraco, né? Ok, validou o e-token. Aqui, identificação no comprovante. Eu vou colocar o mesmo número identificador lá, tá? Porque no meu extrato já vai aparecer que eu fiz a transferência para o PicPay. Tá ok? Então vamos lá, confirmar a transferência. Vou confirmar a transferência, colei ali o código identificador, agora confirmar a transferência. Ok. Aí foi realizado aqui a transferência, tá? Ó, realizado em 21/1/2020, tá aqui todos os dados,
tá? O que que eu faço aqui agora, pessoal? Eu vou tirar um print dessa tela. Tirar um print. Tirei o print. Agora eu vou voltar lá na minha carteira do PicPay, tá? E vou enviar esse comprovante, esse print que é enviar foto do comprovante. Tá? Eu clico aqui, vou abrir a minha galeria de fotos, tá? E aqui tá o print, certo? Esse aqui é o print e eu só vou enviar, cortar lá em cima, ó, tá vendo? Não tá como enviar, mas sim cortar. Eu clico em cortar, ele vai enviar o comprovante para o PicPay. Vamos aguardar. Ok, ó, comprovante enviado, sua recarga será acreditada em breve. Eu dou um ok e agora é só aguardar, pessoal. Pessoal, no prazo de uma hora, mais ou menos, já vai estar disponível na minha carteira aqui do PicPay, tá bom? Dúvidas, críticas, sugestões, elogios, deixa aí nos comentários que eu vou responder o mais rápido possível, tá? Tem alguns canais parceiros aí, como o Motoboy Online e o Rian Gameplay, estão aí no link na descrição. E na descrição do vídeo aí também tem algumas indicações super interessantes aí para você ter uma renda extra. Então não perde tempo, dá uma olhadinha lá na descrição, tá? Com certeza vai ter alguma coisa lá interessante para vocês, tá bom? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!